Olá a todos os campeões de Palmela, desse município fantástico, município que guardo experiências muito positivas. Foi dos primeiros lugares que me homenageou quando da conquista da medalha olímpica. Portanto, um grande abraço a todos. Respondendo ao vosso desafio de olhar o mundo de casa, dessa grande iniciativa desenvolvida pelo Departamento de Desporto para vos manter ativos, saudáveis e fortes. Quero-vos deixar aqui uma mensagem e um conjunto, um programa de treinos escolhido por mim e por toda a minha equipa e os nossos atletas para que vocês possam praticar alguns exercícios inspirados no judo, mas para a prática de qualquer um. Quero-vos dizer que nestes tempos de confinamento e de alguma adversidade é muitas vezes a melhor altura para nós fazermos os nossos grandes desafios. E nesse sentido, quero também vos deixar aqui um pequeno segredo, que é o seguinte: em todos os exercícios, eu dava um grande enfoque à respiração. Portanto, usar uma respiração consciente, vinda do estômago, aqui do abdómen, com toda a força, em cada um dos movimentos. Isso garanto-vos que vos vai ajudar a superarem-se e a dar aquele bocadinho extra que faz a diferença dos campeões. Bom, aproveitem este programa, que pode ser feito em casa, obviamente, e em família. Nós temos um conjunto, um set fantástico de exercícios para crianças dos 3 aos 6 anos, para crianças dos 6 aos 9 anos e para jovens, adolescentes, adultos, em idade ativa. E desafiem-se todos, deem o vosso máximo e eu vou estar atento para ver se ninguém falha este grande compromisso. Todos juntos vamos treinar, vamos ficar fortes e vamos mostrar que o município de Palmela é o município de campeões. Um forte abraço desse vosso amigo, um delegado. Vamos a eles, por Palmela e por Portugal. Osso.